Indo pra exterminar. Espiral, espiral, soube o que a... Muito bem, muito bem. Estão todas aqui. Quer dizer, quase todas, né? Bom, vamos então à primeira tarefa de hoje. A gargalhada de bruxa. Muito bem. Agora uma de cada vez. Bruxa Regina, você não tem jeito mesmo, né? Desse jeito vai acabar ficando presa pra sempre na torre de piche. É isso que você quer? Não, bruxa-chefe, por favor, eu não quero ir pra torre de piche. Bruxa Clow, mostre para a Bruxa Regina como se faz a gargalhada de bruxa. Muito bem, você continua sendo a primeira da turma. Não, eu que sou a primeira da turma. Não, eu é que sou a primeira da turma. Eu que sou. Eu que sou. Eu que sou. Eu que sou. Silêncio! Atenção, atenção, todas as apostas. Está entrando no recinto. A incrível, a magnífica, a estupenda, a maior bruxa de todos os bruxos e bruxas do reino. Todos saúdam a senhora bruxa! Meninas, senhora bruxa, rainha de todas as feiticeiras, imperatriz do reino da bruxa. Chega! Eu sei que eu sou tudo isso e muito mais. A floresta já está cheia de fadas e de crianças. E é preciso acabar com isso. Há muitas bruxas nesse mundo também. E muitas dessas bruxas são falsificadas. Isso não pode continuar assim. Precisamos acabar com os passeios alegres na floresta. Adormecer moços e roubar as suas frutas. Vamos espantar todos da floresta. A floresta do Vale da Sombra será só nossa e de mais ninguém. A floresta do Vale das Sombras numa vassoura já. Foi a senhora bruxa. Muito bem. Segunda pergunta. Quem descobriu a receita da poção de adormecer moços? Foi a senhora bruxa. Muito bem. Terceira pergunta.
Deus, quer dizer, minha Nossa Senhora das Bruxas. Onde é que eu fui me meter? Ai, eu estou tão cansado. Ainda bem que eu consegui colher muitas frutas. Os meus pais vão ficar muito contentes. Acho que eu não vou resistir, vou dar uma mordidinha. Mas nossa! Está uma delícia! Do jeitinho que eu gosto, bem docinha. Vou guardar aqui para fim mais tarde. Agora eu vou tocar para meus amigos passarinhos. Nossa, fiquei um pouco tonto. Ai, parece até que minha cabeça tá rodando. Que sono. Acho que vou tirar um cochilo antes de ir pra casa. Conseguimos! Ah! Regina, vem. A bruxaria deu certo! Ele dorme igual um pateta. Mas ele tá acordando. Que bonito que ele é. Acordando? Peraí. Agora ele não acorda nunca mais. Bruxa Regina, vem cá. Você, quando ele acordar, ele cair e se machucar. E não se esqueça de levar todas as frutas e levar para a senhora bruxa. Você sabe muito bem como é que não. E por que a gente não pode fazer isso também? Porque ela tem que aprender a ser uma bruxa de verdade. Agora vamos. Ai, meu Deus. Quer dizer, minha Nossa Senhora das Bruxas, o que eu vou fazer agora? Eu não vou fazer isso. Eu não gosto de fazer maldades. Ei, peraí! Você roubou meu chapéu? Não fui eu, foi a Felícia. Foi você sim. Só tem você aqui. Elas estavam aqui sim, elas foram embora. Ah, para de ser mentirosa, mentira é muito feio, viu? Nossa. Nossa, que isso? Ah, poções do amor ser moças. Então você tá querendo me dizer que vocês todas são bruxas. Mas nós somos! Só que eu não gosto de fazer coisas erradas como elas. Elas estavam querendo que eu roubasse suas frutas. E se eu não fizer isso, eu vou ficar presa pra sempre na torre de piche. Não, não, não. As minhas frutas ninguém vai roubar. Eu estou levando para os meus pais. Não, fique tranquilo. Como eu já lhe disse, eu não vou fazer isso. Agora eu acho melhor você ir embora. Elas podem voltar a qualquer momento. Irão descobrir que eu não fiz o que a bruxa Chloe mandou. Toma, pega essa vassoura que com ela você vai chegar mais rápido em casa. Como é que eu vou chegar mais rápido em casa carregando uma vassoura? Ela é uma vassoura mágica. Você vai voando pra casa. Ah, mas você tem cada uma, hein, viu? Você tá querendo dizer então que essa vassoura que voa? Sim, senta nela pra você ver. Tá bom. Eu vou fingir que eu acredito em você. Uou! Caramba! É verdade mesmo! Essa vassoura é mágica! Vocês são bruxas mesmo! Foi o que eu lhe disse. Agora eu preciso voltar pro castelo, que fica lá no alto da montanha. Vai ser uma longa caminhada. Tá bom, tá bom. Então amanhã a gente se encontra aqui no mesmo local e horário pra eu devolver essa vassoura, tá bom? Tchau! Agora eu preciso ir. Já sei que eu vou levar uma bronca daquelas. Bem, estão todas aqui. De onde sabe que tinha a Regina? Ela deve estar voltando da floresta, bicho chefe. Então deixamos lá. Eu mandei ela na casa dele pra me acordar. Ele quer ir se machucar. E mandei também ela roubar todas as suas frutas e levar para a senhora bruxa. Agora que ela ficou muito feliz.
mulher? O que aconteceu? Ai, chega! Desembucha logo! Ela não fez nada do que o irmão dela fazer. O quê? Minha Nossa Senhora das Bruxas! Eu não acredito nisso! Você sabe muito bem o que vai acontecer agora, não sabe, Bruxa Chefe? Sei sim. Vamos todos ficar presos para sempre na torre de Peach. Não, por favor, senhora bruxa. Eu não quero ficar presa pra sempre na torre de Peach. Eu também não quero ficar presa na torre de Peach, senhora bruxa. Por favor, não faça isso com a gente. Senhora bruxa, eu imploro, não faça isso com a gente. Eu também não quero ficar presa na torre de Peach. Está decidido! Só a bruxinha Regina ficará presa na torre de Peach. Silêncio! Não pensem que eu esqueci. Estou apenas dando mais uma chance para vocês. Então agora, prendam essa bruxinha de Araque na torre de Peach. Bruxa Mary, vocês ficarão responsáveis por vigiar a torre de Peach. Pode deixar, senhora bruxa. Ela ficará bem guardada na torre de Peach. Muito bem. Todas as outras bruxas passaram no exame. E como recompensa, cada uma ganhará uma vassoura já. Ei! Ai, senhora bruxa, era meu sonho ter uma vassoura jato. Eu também já não aguentava mais lá naquela vassoura velha caindo aos pedaços. Com uma vassoura jato, eu vou voar daqui pro Japão em 5 segundos. Uma vassoura jato, eu vou voar para todos os lugares do mundo. Bruxa-chefe, a senhora não fez o seu trabalho 100%, mas também entendo que não é coisa nada. Essa bruxinha atrapalhada... Não, graça. Essa bruxinha atrapalhada nunca seria uma bruxa de verdade. Como recompensa, vou lhe condecorar bruxa-chefe feiticeira maior. Uau, senhora bruxa. É uma grande honra para mim ser condecorada a bruxa-chefe feiticeira maior. Bruxa Chloe e bruxa Felícia, vocês ficarão vigiando a floresta e roubarão todas as citas e moças que encontrarem pela frente. Por falar nisso, já estou com uma fome daquelas. Disse bruxa, a cozinheira já preparou minha deliciosa sopa de pernas de pernilongo e antenas de barata. Sim, senhora bruxa, está com cheiro maravilhoso. Então, está na hora de jantar. Atenção, atenção, todos apostos. Está saindo do recinto. A incrível. Chega, vamos logo jantar.
que é isso? Eu não consigo me mexer. Por favor, não faça nada de mal com ele. Que barulheira é essa bem na hora do meu jantar? Quem vai resolver isso? Agora é a senhora bruxa. Que bagunça! Quem ousa interromper o meu jantar? Que foi? Minha Nossa Senhora das Bruxas! Tem um menino no meu castelo! Sim, e ele estava tentando libertar a bruxinha terrível. Ah, é? Então ele estava tentando bancar o herói. Pois então, eu vou lhe transformar em um sapo feio, horroroso e fedido para sempre! Senhora bruxa, tenha piedade no seu coração. Eu sei que no fundo, bem no fundo, bem no fundo mesmo, você é uma mulher boa. Sei que todos esses anos de reinado mexeram um pouco com sua cabeça. Você teve que ser mais rígida. E por que a gente não pode cuidar da floresta do Vale das Sombras? Se ela continuar assim, pode causar um vírus. É verdade, senhora bruxa. Se a gente não cuidar da floresta, pode causar não só uma, mas várias doenças. Deixe-me pensar. Está decidido. Pensando bem, vocês têm razão. Eu já estava cansado de tudo isso. Também já estava começando a ficar preocupada com a nossa floresta. Afinal de contas, sem a natureza não somos nada. A partir de agora, iremos cuidar dos animais. Não iremos poluir os rios e vamos preservar a floresta. E claro, não iremos adormecer e nem roubarmos os moços. Está decidido. A partir de hoje, a floresta do Vale das Sombras se chamará a Floresta do Vale do Arco-Íris. Legal, legal. Tá tudo muito lindo, tá tudo muito bom, mas será que alguém pode me descongelar? Claro, eu mesmo iria fazer isso. Sim, Saladin, descongela esse menino agora para mim. Ai, obrigado. Eu já tava ficando com torcicolo, viu? Meninas, soltem a bichinha fugindo. O que estão esperando? Ah, obrigada. Bom, então agora sim. A Floresta do Vale das Sombras se chamará Floresta do Vale do Arco-Íris. Indo pelo fogo e mar, vou indo pra purificar, vou indo pra exterminar. Espiral, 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 sube o que há de ruim, leve todo o mal. Espiral, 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 sube o que há de ruim, leve todo o mal. Vou indo pela terra e ar, vou indo pelo fogo e mar, vou indo pra purificar, vou indo pra exterminar. Espiral, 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 sube o que há de ruim, leve todo o mal. Espiral, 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 sube o que há de ruim, leve